towards the wing. Sarmiento on it. Thiago on the far side. Thiago, round me in. We'll play it into the area. It's run down by Braithwaite. Braithwaite has it taken off of him. A little bit of space now for Thiago, and they'll quickly go. Braithwaite finds Carvalho. Carvalho flips it up. The runner in is Sarmiento, and able to recover. Yep. Lá pelo outro lado com o Thiago, vai trabalhando, vem pelo meio com o Juninho, ainda ele, Juninho, Thiago, Thiago, Juninho, tenta uma virada com um cruzamento mais fechadinho. Jogador que é Thiago. O Thiago pifou na primeira, vai partindo pra cima, tenta ali fazer um dois, tabelinha bonita ali, toca no Vitinho, aí ele sim vem pro... A bola ali, alçada mais alta ali pro Igor Vieira, tenta ali, faz o corte, chega antes ali, chega com tranquilidade, Thiago faz o corte e sai jogando. Pra cima com o Joãozinho, ainda ele, tenta trabalhar, a bola vai pro chute. Que paulada, quem que chutou? Foi o Thiago, número 13. O Eric novamente para o número 2, Thiago, ainda ele, Thiago, trabalha a bola com Alex Barros, autor também de um golaço do Luverdense, lá vai Thiago, ainda ele, levantou na área no primeiro pau, vai... A jogada espetada aqui pela direita, desta feita com Thiago. Olha a passada do Fidelis. Se... Thiago vai dominando, vai tentando buscar lá na frente o jogador número 17.